Olá, meu nome é Verônica Serrano, estou aqui no campus da IAC para convidar vocês a participar do próximo curso Energizador Lúcida. Nós teremos a presença do professor Wagner Allegretti e da professora Nancy Triverato no Brasil. É um curso que vai muito além dos conhecimentos que parece que já temos sobre a energização, sobre a assistência. É um curso muito técnico, com base na experiência do curso Meta Desperticidade e VIP Training. Gostaríamos de trazer alguns depoimentos das pessoas que fizeram o curso hoje, esta vez, que foi a primeira no campus IAC. Acabo de terminar o curso do energizador lúcido, dado pela Nancy e pelo Wagner. O curso é muito interessante, me trouxe novas informações e novos conhecimentos sobre os processos energéticos, principalmente sobre exteriorização de energia. Alguns conhecimentos que a gente, às vezes, acha que tem, mas que nos trouxeram, me trouxe muito mais outras informações para que esse trabalho seja muito mais qualificado e assistencial. Olá a todos, sou Kátia Arakaki, sou voluntária da Cognópolis Foz e professora visitante da IAC e fiz o curso Energizador Lúcido aqui no campus IAC em Évora Monte. E o diferencial para mim foi entender teoricamente várias situações que eu já vivenciei como assistida no holociclo com o professor Valdo Vieira. O curso fornece uma série de detalhes técnicos que vão me ajudar demais, tanto como tenepsista, como também no epicentrismo consciencial. Vale a pena conhecer o curso. Acabei de assistir o curso Energizador Lúcido e, para mim, um aspecto bastante importante, dentre vários, é a exemplificação de vários casos esclarecendo como é que funcionam as energias. Na esterilização, no acoplamento, na assimilação simpática, na desassimilação e a necessidade do energizador ter consciência de que cada consim a ser energizada é uma consim singular, para a pessoa não ficar padronizada dentro de certas abordagens energéticas e com isso restringir a assistência, não só em função dessa abordagem massificada estratificando todas as consins, mas desperdiçando oportunidade com os amparadores também de fazer uma assistência mais otimizada e mais eficaz. Vale a pena, sugiro que as pessoas prestem atenção e, se puderem, assistam esse curso. Olá, meu nome é Eduardo Vicenzi, eu sou voluntário, professor, coordenador da IAC Alemanha. Estou aqui em Portugal, no campus da IAC, e acabei de participar do curso Energizador Lúcido, um curso muito importante, muito significativo para aquele que tem interesse em fazer uma assistência em melhor nível, uma assistência mais sofisticada, com maior profissionalismo em termos de assistir aos outros através da esterilização ou doação de energia. É um curso que vale a pena, um curso inédito, primeira vez que foi feito aqui no campus, e eu tive a felicidade de participar desse curso. Olá, meu nome é Lícia, sou voluntária da IAC Lisboa e acabamos de fazer aqui o curso Energizador Lúcido com o professor Wagner e a professora Nancy. E o curso é extremamente interessante, com abordagens profundas e muito técnico, que ajuda o nosso desenvolvimento parapsíquico e através da esterilização de energias. Então ele abarca desde temas, vamos dizer assim, básicos ou do nosso dia a dia, da rotina do dia a dia, da nossa assistência, desde quem dá aula na sala de aula, desde contextos de relacionamentos interpessoais, até temas extremamente profundos de assistência, técnicas, experiências pessoais que eles dois têm ao longo de muitos anos, muitas aulas, e isso é enriquecedor porque ajuda a entendermos também um pouco de nós mesmos, da nossa, enfim, do nosso dia a dia e da nossa relação com os amparadores, com as nossas energias, com o nosso trabalho assistencial, enfim. Então é um curso que vale muito a pena as pessoas assistirem para desenvolver, quem quer realmente desenvolver de maneira técnica e profunda, principalmente, o seu parapsiquismo.